Como que a Amazon Web Services avalia o estágio atual de adoção de computação em nuvem no Brasil? A AWS ela já se encontra no Brasil desde 2011. Desde 2012 nós temos nas regiões globais, na formatação da rede global de data centers ou de regiões que nós temos ao longo do mundo. O progresso ele tem vindo. Por exemplo, se você olha pelo governo de uma maneira geral, o recentemente lançado, divulgado Plano Nacional de IoT é um exemplo típico do reconhecimento das características principais, que são o aumento da segurança, escalabilidade e o pagamento através daquilo que você usa e não daquilo que você investe anteriormente. Isso tem se movido numa velocidade muito grande. Composições dentro de governos federais, estaduais e municipais também têm acontecido. Eu trato para você, por exemplo, o próprio Ministério do Planejamento com a adoção de Cloud Computing conosco também. Cito para você o próprio governo do Estado do Ceará, o município de São Paulo, que tem aplicações que rodam também dentro da Amazon Web Services, inclusive aplicação de IoT muito interessante na área de segurança pública. Com isso, você vê que a adoção ela está caminhando na velocidade que permite que você reconheça os benefícios que ela traz, ao mesmo tempo que ela traduz para nós em ganhos efetivos de serviço para o cidadão. Quando a gente fala de cloud computing, a gente acaba falando da cloud pública, da cloud privada, da cloud híbrida. Como que o segmento empresarial está lidando com tantas nomenclaturas? A visão da AWS é que a cloud computing vai ser o que você chama de uma cloud pública. Ao longo do tempo, nós observamos, até pelo número de clientes globais que nós acabamos tendo absorvido as tecnologias, clientes como o do porte de uma GE, em que praticamente 70% do seu data center global já se encontra na própria AWS, eles acabam mostrando para nós que esse movimento está vindo nessa direção. Nós, por outro lado, também entendemos os investimentos anteriores dos clientes e acabamos desenvolvendo com eles uma parceria de adoção, onde nós conseguimos não só conectar com eventuais data centers privados e transformando eles para a nossa cloud e fazendo conexões com a nossa cloud, permitindo que você tenha uma transição, eu diria assim, justa por parte dos investimentos e criticidade das aplicações. Os serviços digitais estão começando a aparecer no governo, mas ainda estão aquém do desejado do cidadão. O que é preciso fazer para acelerar essa oferta? De uma maneira geral, você vê que os governos reconhecem, falando do governo brasileiro, nas três esferas ao reconhecimento. Quando você observa quais são as barreiras para que você enfrenta para você fazer uma adoção mais rápida, levando em consideração os fatores de escalabilidade, segurança e economicidade. O maior entrave que nós temos hoje é uma legislação de compras que ela é muito anterior à inovação digital. Isso, na transformação digital dos governos, tem tido alguns empecilhos, né? Se eu comparo, por exemplo, esta semana, no dia 19 de fevereiro, foi promulgado no Chile um decreto onde, antes de qualquer tipo de novo projeto ser feito em TI tradicional, avalia-se a cloud. Com isto, todo um novo projeto você precisa justificar por que você não quer a cloud, levando em consideração os elementos que eu te disse. E isto é o primeiro da América Latina, mas já aconteceu, por exemplo, nos governos da Austrália, nos governos da Nova Zelândia, nos governos da Inglaterra, e estão continuando espalhando pelo mundo. Por outro lado, você vê também iniciativas maravilhosas. Pega o governo do Ceará. O governo do Ceará conseguiu fazer uma composição de credenciamento de empresas interessadas em cloud, colocou com prioridade a adoção de cloud computing em projetos iniciais e, ao mesmo tempo, ele consegue fazer um ciclo de projeto menor do que um mês, dando uma rapidez e agilidade tremenda, envolvendo múltiplos fornecedores de cloud, mostrando que é possível uma orquestração correta e consistente. Então, o movimento está vindo nessa direção. É uma questão agora de nós conseguirmos fazer a agilidade por parte das legislações e que protegem, obviamente, o cidadão, o próprio oficial de governo, na adoção de uma tecnologia que hoje já é o novo normal que nós enxergamos no mundo. Você falou da questão da lei de compras, que é a 866. Ela precisa mudar logo? O que precisa mudar? Qual seria um ponto imediato de mudança, se pudesse ser feito? Talvez o mais importante nesse momento é governos e cidadãos tirarem proveito da elasticidade dela.
elasticidade não é apenas o fato de você aumentar sua capacidade computacional em segundos, porque você tem uma demanda muito grande. Por exemplo, imagine matrículas dentro de uma escola naquele período. Ao invés de ter 1.000 servidores, você escala 1.000 servidores e volta a zero depois de 2 meses, 1 mês. Porém, quando você faz essa escala, a lei até permite. Ela não permite é você pagar menos. É interessante essa antítese, porque a transformação digital, ela traz para você, olha, você faz investimento, você consegue fazer o pagamento de acordo com o que você consome. Esta componente que gera economicidade é uma importante componente para impacto, principalmente em momentos fiscais que nós estamos vivendo, a legislação não tem essa permissão.